Nós estamos vivendo uma época assim muito interessante, porque a palavra do nosso Deus cada vez tem menos e menos valor de uma forma prática na sociedade que nós vivemos, vamos ser, vamos ser bem sinceros, quantos de nós gastamos tempo procurando conhecer nas escrituras como gerenciar dinheiro nessa época que nós vivemos? O pessoal chega para mim e fala assim, não dá tempo, eu tenho que pagar as contas. Eu entendo, mas é para pagar as contas é bom a gente gerenciar o dinheiro da maneira como Deus nos manda gerenciar o dinheiro. Nessa época confusa em que as pessoas não sabem mais o que elas são, rapaz, eu comento com as pessoas, essa ideologia de gênero que tem rodado o mundo afora. Fala assim: não precisa ficar preocupado, pergunte para suas células. Você tem algumas dezenas de trilhões delas, elas vão te dizer quem você é. Se você é X mulher ou XY homem você não precisa ter dúvida, está guardado em você e você não consegue mentir para as suas células, você e as suas células, quer dizer, vai, faz parte do pacote, mas vocês vão morrer e as suas células vão dizer, eu te disse, eu te disse, eu te disse, percebe, nós vivemos uma época onde literalmente nós estamos passando por uma crise muito grande, uma crise existencial assim absurda. A pergunta que nós temos a fazer é uma pergunta bem simples: como tratar com os fundamentos? Porque no livro de Salmos nos é dito o seguinte: se os fundamentos forem removidos, o que o justo poderá fazer? E nós temos visto esses fundamentos sendo removidos, assim, diante dos nossos olhos, dia a dia. Como tratar com isso? E eu queria tratar hoje com vocês um pouco, no livro de Romanos, falando a respeito dos fundamentos da revelação de Deus na criação. Ou seja, nós vivemos uma época em que a ciência ganhou uma posição que Deus nunca deu a ela. A ciência não é a verdade, a ciência é uma busca pela verdade. Prova disso é que eu tenho vários livros na minha biblioteca que eu quando fiz meus estudos há 30 anos atrás, vários deles estão totalmente desatualizados. Mas eu tive que estudá-los, eu tive que resolver os, os problemas, tive que fazer prova, tive que. Se eu não falasse exatamente o que estava ali, ou não tivesse conhecimento do que estava ali, eu não passaria, eu não teria o meu, meu diploma, meu certificado, seja lá o que for. Eu tive que aprender aquilo. E hoje adivinho o quê? Está lá na prateleira serve para segurar papel em cima da minha mesa. E alguns livros eram caros, e alguns deles eu paguei mais de 200 dólares, né? mil reais para um livro, que hoje segura papel em cima da prateleira. Mas se você olhar para a palavra do nosso Deus, não é fascinante? Deus não chega para a gente e fala assim: pessoal, vocês já baixaram a versão 2022? Tem algumas coisinhas que eu precisei corrigir nas anteriores? Tá? Alguns conceitos que não estavam bem. Não, é a mesma. A palavra do nosso Deus permanece. E é em cima dessa palavra que nós podemos construir uma cosmovisão correta. Uma cosmovisão a respeito do mundo, a respeito de todas as áreas que nós nos, uh, estamos envolvidos, inclusive na área da ciência. Atualmente, eu estou trabalhando para uma empresa lá nos Estados Unidos. Uh, tem sido um trabalho muito interessante. As pessoas falam assim: rapaz, mas o que você está fazendo lá? Uh, nós acabamos de ouvir de missões. Uh, missionário tem que estar tá preparado para entrar em certas áreas, tem que saber fazer a, falar a linguagem do povo, você tem que saber como chegar lá. E eu tenho certeza que nessa empresa, Deus tem pessoas que Ele quer trazer para o reino dele. Ele não me colocou lá para ficar ah, só resolvendo os problemas de física que o pessoal lá tem. Esse é um deles, sem dúvida. Mas você sabe que Deus tem sempre segundas intenções. Quer dizer, eu vou colocar ao contrário. Deus tem sempre primeiras intenções e a gente fica com as segundas. Então, trabalhar lá é a segunda intenção. A primeira é que o reino dele avance. E é interessante como você, de repente, percebe que certas pessoas Deus vai colocando no teu caminho de uma forma um pouquinho diferenciada das demais. O contato é maior, a oportunidade de, sabe, deles te verem mais de perto. Tudo isso é muito bonito. Então... Como tratar com essas questões todas que nós temos, com nossa vida. Então eu queria falar para vocês de uma base que é um pilar dentro do mundo que nós vivemos, mas que a palavra do nosso Deus dá uma ênfase muito grande. Livro de Romanos, capítulo 1. Gostaria de ler alguns versos com vocês, começando no verso 18. Eu estava trabalhando ontem com o pessoal lá no. Na palestra, eu perguntei a eles: onde a água há. Tá vendo como o pessoal aprendeu rapidinho? Onde a há água, há água. Mas ciência diz: onde a água, a vida. Boa ciência diz: onde a há água, há água. Então, se vocês me derem licença, eu só beber um pouquinho de água, porque nessa água eu espero não haver vida. Romanos, capítulo 1, verso 18, até verso 23. Portanto, a ira de Deus é revelada do céu contra toda impiedade e injustiça dos homens que suprimem a verdade pela injustiça, pois o que de Deus se pode conhecer é manifesto entre eles. Por quê? Deus lhes manifestou. Pois desde a criação do mundo, os atributos invisíveis de Deus, seu eterno poder e sua natureza divina, têm sido vistos claramente. Hum, interessante, eles são invisíveis mas são vistos claramente. A gente precisa pesquisar um pouquinho a respeito disso. Ah, Têm sido vistos claramente, sendo compreendidos por meio das coisas criadas, de forma que tais homens são indesculpáveis. Porque tendo conhecimento de Deus, não glorificaram como Deus e nem lhe deram graças. Olha que coisa impressionante. Mas os seus pensamentos tornaram-se fúteis e os seus corações insensatos se obscureceram. Dizendo-se sábios, tornaram-se loucos e trocaram a glória de Deus do Deus imortal por imagens de hominídeos. Opa, na sua Bíblia não está assim, né? Desculpa, essa é uma versão revista e atualizada do Adalto. Uh, por imagens feitas segundo a semelhança do homem mortal, bem como de pássaros, quadrúpedes e répteis. E a lista vai. Vamos orar. Querido Deus, nós estamos uma vez mais diante da Tua Palavra, gratos porque ela é a Tua revelação. Nós não precisamos sair correndo atrás tentando descobrir o que o Senhor pensa, o que o Senhor acha, mas o Senhor graciosamente nos revelou. Pedimos a Ti, ó Deus, nesses momentos que passarmos juntos, clareza de pensamento, pedimos clareza também para ouvir. E que aquilo que ouvirmos possa fazer sentido, possa fazer parte da nossa vida, possa nos ajudar a como viver nos dias de hoje, dias tão difíceis, pessoas, assim, um mundo totalmente desnorteado. Viver de maneira digna do teu evangelho, viver de uma forma que agrada ao Senhor. Se nós oramos humildemente no nome de Jesus, ajuda-nos. Amém. O livro de Romanos é muito interessante porque o apóstolo Paulo está escrevendo essa carta. A uma igreja, obviamente na cidade de Roma, e ele procura corrigir algumas coisas, alguns conceitos, algumas ideias erradas que essa igreja tinha no que diz respeito ao Evangelho. Lembra que a essência da nossa vida é o Evangelho. Jesus disse: Ide e pregai o Evangelho. O Evangelho são as boas novas, isso tem que permanecer, são boas novas todos os dias na nossa vida. E eu creio que você sofre do mesmo problema que eu sofro, que muitas vezes o Evangelho parece um pouquinho distante, né? Eu levanto segunda-feira de manhã, já estou preocupado com as coisas que vão acontecer, com o que tem que ser, ter, ser feito, e às vezes o Evangelho parece que fica no banco de trás do meu carro à medida que estou indo para o trabalho. É por isso que eu resolvi fazer o seguinte, vou todos os dias de manhã, indo para o trabalho, eu vou ouvir um sermão. Então, todo dia de manhã eu estou indo para o trabalho, são 45 minutos, 50 minutos, é o tempo normalmente que o pregador gasta para pregar. Se o sermão é muito curto, dá para ouvir dois. E se é muito longo, eu ouço o que falta quando estou voltando para casa. Por quê? Eu quero que o evangelho tenha primazia. Eu estou dizendo que é uma luta, você deve ter essa luta, eu tenho essa luta. Nós não colocamos Deus como prioridade na nossa vida o tempo todo. Um dia será assim e que abençoado dia vai ser esse. Mas por enquanto nós lutamos com essa dinâmica, essa essa vida nós, mundo ao nosso redor, nosso inimigo querendo nos afastar, nos levar para longe do Senhor, dos pensamentos do Senhor. E Paulo, de uma forma muito bonita, trabalha esse aspecto com essa igreja, trazendo novamente alguns conceitos errôneos que essa igreja tinha com respeito ao evangelho. E uma das coisas que ele trata logo no seu comecinho é a respeito da revelação de Deus. Eu gostaria só de colocar de uma forma bem simples para nós entendermos: Deus se revela a nós de três formas diferentes através de três livros. Ah, eu vou pegar as três principais e tem derivações dessas, tá? Mas as três principais são as seguintes. A que eu vou tratar aqui, que está no livro de Romanos nesse primeiro capítulo, que é o livro das obras de Deus, a natureza. Deus se revela a todos os seres humanos, a todos, através da natureza. Não tem como. E a gente vai discutir um pouquinho a respeito disso. Ao mesmo tempo, Deus se revela a nós também por meio do livro das suas palavras, a Bíblia. E a Bíblia é uma revelação espetacular. Por quê? Porque nela nós entendemos o que Deus gosta, o que ele odeia, o que ele detesta, entendemos sobre, sobre o seu amor entendemos também sobre a sua ira, nós entendemos sobre seus propósitos para a nossa vida, entendemos quais são os alvos, quais são os planos, qual a maneira dele agir. Esse é o livro das suas palavras. Mas também tem um terceiro livro que é um livro espetacular, que é o livro da sua imagem, Jesus Cristo. Ali nós vemos o homem perfeito. Porque essa parte da humanidade, Jesus, o segundo Adão, fazendo tudo aquilo que deveria fazer. Já imaginou você e eu, se nós pudéssemos voltar no tempo, conviver com Jesus 24 horas? Rapaz, ele nunca estaria errado, toda discussão ele estaria certo. Imagina se nós fôssemos irmãos de Jesus, pequenininhos lá crescendo juntos, imagina toda a briga, quem é que está certo? Jesus. Chega da escola, todas as notas boas são ele, dele. Já imaginou? Projeto de ciência, se tivesse naquela época, não sei se tinha ou não, mas. Projeto de ciência. Jesus chega lá em casa todo feliz com a mochilinha dele, pendura a mochilinha. Mãe, posso ajudar? O que, que o senhor quer que eu faça? Daí, entre os outros irmãozinhos todos chateados, né? Ninguém nem pergunta a mãe, ninguém fala nada. Daí, a Maria ia perguntar: o que aconteceu com vocês? Ah, Jesus tirou 10 de novo no projeto de ciências. Também, né? Percebe. Uh, ele é a imagem, ele é o livro da imagem de Deus. Quando nós lemos os evangelhos, nós vemos quem ele é, nós vemos como nós deveríamos ser. Então, nós temos esses três livros específicos que são os livros da revelação de Deus para nós. Deus usa a nossa consciência também? Sim, ele usa a nossa consciência. Se você ler Romanos capítulo 2, ele vai falar justamente sobre isso. Mas o capítulo 1, Paulo está focando primariamente nesse livro da revelação de Deus que é especificamente especificamente o livro das suas obras a natureza Vou fazer uma pergunta bem rapidinha só para a gente começar e pensar um pouquinho você já fez aquela experiência do feijãozinho é praticamente é a única experiência que a gente faz aqui no Brasil não é só do feijãozinho ah, qualquer forma quer fazer uma experiência legal com feijãozinho vamos fazer uma experiência científica tá Compre papel celofane, sabe aquele papel transparente? Compre uma folha vermelha, uma amarela, uma azul, uma verde, uma transparente. Você vai comprar transparente para quê? É para efeito psicológico. Mas compre as quatro, as cinco. Daí você pega um copinho, coloque o algodãozinho, coloque cinco feijãozinhos, mas não pega copinho transparente, não, porque senão não funciona, tá? Pega um copinho que seja opaco, ou seja, a luz não passa, só vai passar pela parte de cima, onde tiver o, o topo. Então ali dentro você coloca. O seu algodão, você vai colocar cinco feijãozinhos em cada um deles e você vai fechar a tampa do copo com o papel celofane. Um vai ser verde, outro vai ser amarelo, outro vai ser azul, outro vai ser vermelho e outro é transparente para efeito psicológico. Você coloca os cinco ali e todo dia coloca lá, na janela ou seja onde for, deixa os cinco lá. Pergunta, em qual dos cinco o feijãozinho vai crescer mais rápido? Porque está filtrando frequências de luz. É, tem um deles só vai entrar verde, outro só vai entrar vermelho, outro só vai entrar amarelo, outro só vai entrar azul, e, obviamente, o transparente, por efeitos psicológicos, vão entrar, vai passar toda, todas as frequências. Em qual deles o feijãozinho cresce mais rápido? isso eu vou deixar para você fazer em casa, experiência para a próxima semana, na semana que vem, daqui um mês, você vai olhar e falar assim, ah, estou lembrando do, do Adalto que ele falou lá, isso é experiência científica. Não é fascinante? Daí você vai parar e pensar, a hora que você olhar isso aí, vai isso chegar e falar assim, ah, deixa eu dar uma olhadinha lá na internet, quais são as frequências de luz que o, o sol emite, são as mais importantes, quais são as que ele menos emite, e qual a relação disso? Você vai falar assim, ah, agora entendo, é por isso que as plantas são desse jeito. Errado, é por isso que Deus criou o sol e as plantas desse jeito. que os dois se encaixam. Deus é um Deus que trabalha com eficiência. Para que ele ia colocar uma estrela que produz um monte de coisa que a gente não usa? Deus é um Deus eficiente. Mais uma, só para a gente pensar, eu estou falando um pouquinho dessa revelação de Deus, daí a gente vai entrar no texto. Você já plantou... Milho ou feijãozinho, né? Vamos botar o feijãozinho aí. Planta o feijãozinho lá no fundo do quintal. Obviamente você vai querer um pé de feijão. Ah, só por curiosidade, pé de feijão produz o quê? Ser humano produz o quê? Ser humano. Interessante, nós nunca evoluímos, não é assim que funciona? É bem reto e direto, por quê? Porque Deus deixou evidências para nós entendermos todas essas coisas. Mas pega o, o, o seu grãozinho de feijão lá. Você já percebeu que no feijãozinho vem escrito assim do lado, este lado para cima? Você nunca percebeu? Olha lá, está bem escrito, é pequenininho, letras minúsculas, está escrito assim, este lado para cima. Porque se você plantar do lado errado, ele vai crescer para baixo, e a raiz fica para cima, não funciona. Não é assim, certo? Você coloca o feijãozinho lá. Não é interessante que o pezinho de feijão vai para cima? Quer fazer uma experiência legal? Pegue um, fe... um feijãozinho. Coloque em volta um fiozinho, pode ser fio de cobre bem fininho, e tem que ficar num lugar úmido. Então você pendura esse feijãozinho no meio do algodãozinho. Olha que o, a pontinha do feijão começar a aparecer, vira o teu fio de cobre, sabe para quê? Para que a pontinha do feijão agora fique para baixo. Sabe o que vai acontecer com esse brotinho de feijão? Ele vai virar e começar a subir. Sabe o que você faz? A hora que ele começar a subir, vira de novo, apontando para baixo. Sabe o que vai acontecer? Ele vai dar a volta e vai subir de novo. Isso é experiência científica. Rapaz, como é que o pezinho de feijão, aquele negocinho, sabe para que lado é para cima? Percebe? Tais homens são indesculpáveis. A evidência está em todo lugar, até num simples feijãozinho. Deixa eu te dar mais uma. Você já viu o formigueiro? Espetacular, não é? Por que que formigueiro não tem problema com enchente? E Petrópolis tem. Talvez Campina Grande tenha. Por que que formigueiro não tem problema com enchente? Está lá no chão imagina o coitadinho das formiguinhas começa a chover você vê formiguinhas andando de joelho falando senhor que não inunde mas foi construído de tal maneira o formigueiro que tem locais para onde a água vai e não são os locais onde as formigas moram aí você lê lá no livro de provérbios fala assim vai ter com a formiga o preguiçoso considera os seus caminhos e produz ou faça lugar para a água ir para o lugar certo percebe quando nós estudamos a natureza, ela está cheia de evidências de um criador sábio. Deixa eu me explicar por quê. Porque as pessoas têm a tendência de falar assim, não, mas as formigas evoluíram. Deixa eu mostrar um exemplo. pega o seu cãozinho e ensine vários truques para ele. Tá? Minha filha gosta de ensinar uns truques meio malucos para o coitadinho do cachorrinho. Ela chega lá, bang, e o coitadinho cai. Eu falei, nossa está treinando para ser assaltado, está vendo só? Agora, olha que legal, vamos supor que minha filha pegasse esse, o cãozinho que ela tem, bem treinado, achasse uma outra, uma fêmea, tá? uma cachorrinha, uma cadelinha, e treinasse a fazer exatamente os mesmos truques que o cãozinho dela faz. Os dois cruzassem e nascessem filhotinhos. E daqui uns meses os filhotinhos estão grandes o suficiente para você chegar e fazer BEM! O que, que eles iriam fazer? Nada. Porque isso não passa de uma geração para outra. Ei, peraí, como é que as formiguinhas aprenderam a fazer formigueiro? Porque isso não passa de uma geração para outra. Não é impressionante. Deus se revelando. Problema maior é que precisamos entender o que essa dinâmica nos mostra que seria isso. Ah, o texto de Romanos começa dizendo algo muito interessante no verso 19 que é o seguinte: portanto a ira de Deus é revelada do céu. Percebe? A ira de Deus é revelada. Se ela não tivesse sido revelada nós não saberíamos, nós não teríamos noção disso. É aquele negócio: ah, Deus é amor. Sim, ele é. Está correto isso. Mas Deus também se ira e o texto nos diz que Ele se ira do céu. Rapaz, seria tão bom se Ele irasse daquele embaixo, mas é lá de cima, porque lá de cima é possível ver todas as coisas. Eu digo lá de cima em todos os sentidos. Tá? Na física não faz sentido, porque é lá de cima, por exemplo, minha filha mora na Coreia do Sul. Eu teria que dizer lá embaixo, porque é do outro lado. Mas quando eles olham para cima, também é o lugar onde Deus está. Eu estou falando do lugar físico. Tá? Então, a ira de Deus é revelada do céu, e ela é revelada contra toda impiedade e injustiça dos homens que suprimem a verdade pela injustiça. Esse é um texto fascinante que Paulo está nos mostrando, e eu imagino que ele tem em mente muitas coisas que aconteceram lá no Velho Testamento, onde Deus revelou a sua ira. Talvez nas mensagens que Jesus falou a respeito do final dos tempos, da ira de Deus. Todo esse contexto de uma ira sendo revelada, e tem uma razão específica a respeito disso, se você olhar bem o texto aí, você vai perceber que é, essa ira é contra toda impiedade e injustiça. É, você percebe que o in que está na frente aí significa não. Não piedade, não justiça. Ou seja, uma mudança radical daquilo que deveria ser para aquilo que não é. Não é fascinante que nós vivemos num mundo onde seria prático, totalmente prático, nós sermos ensinados nas nossas escolas sobre a criação. Isso deveria ser o normal. Imagina se nós pudéssemos pegar alguns dos nossos grandes eruditos de hoje, ateus ou seja lá for, levar de volta lá no comecinho da história para conversar com Adão. Imagina esse pessoal falando assim, Adão, realmente você não sabe nada, nós evoluímos. Acho que Adão ia olhar para o cidadão e falar assim, rapaz, você não tem noção, deixa eu mostrar para você. Adão ia levantar a camisa e falando, não tenho nem umbigo, eu fui criado. Como é que você explica não ter umbigo? As pessoas falam, mas Adão nunca existiu, não é mesmo? Como é que a gente sabe que ele nunca existiu? Porque a ciência de hoje é tão interessante que ela diz que todos nós viemos do Adão Y. Por que que não do João Y? Eu até brinco com o pessoal que Deus criou Adão e Eva. Ele não criou Adão e Ivo. Se tivesse criado Adão e Ivo, estariam só os dois no planeta até hoje. Não foi por aí. Percebe? Aquilo que seria o óbvio, nós deveríamos perceber de uma forma bem simples, bem clara, a criação. Isso é o que deveria ser ensinado. Ah, mas isso é o que está na Bíblia, na, na, na área de ciência, nós não podemos tratar de teologia. Sim, vamos tratar só de ciência. A ciência aponta, ela mostra claramente que nós somos criados. Essa é uma das razões da ira de Deus, que estão pervertendo, trocando aquilo que é a verdade por aquilo que é mentira. Deus tem uma ira. Deus está irado e eu posso garantir que Ele está também irado contra os nossos sistemas de ensino. Porque está sendo ensinado a mentira no lugar da verdade. E a mentira está sendo ensinada como sendo a verdade e a verdade tem sido dito que é mentira. Então, nós precisamos entender onde nós estamos no meio disso. Lembra? Paulo está querendo ajudar a igreja de Roma a corrigir certas coisas. Provavelmente, dentro da igreja de Roma, haviam pessoas que tinham um pouquinho de dificuldade com essa questão da criação. Isso não é algo novo. Lá na Grécia Antiga, cerca de 600 anos antes de Cristo, já haviam filósofos dizendo que tudo teria evoluído da água. 600 anos antes de Cristo, já haviam povos que acreditavam que vida teria evoluído. Os egípcios, há quase mil anos antes de Cristo, acreditavam que pequenas minhoquinhas na margem do Nilo teriam evoluído em seres humanos. Pessoal, essa ideia de evolução não é nova. Nunca foi. Então, Paulo está trabalhando com essas pessoas ali em Roma, procurando ajudá-los, falando, primeira coisa, lembrem-se da ira de Deus contra todos aqueles que mudam a verdade, chamam a verdade de mentira e chamam a mentira de verdade. Mas Paulo dá uma razão do porquê disso. Por que, que Deus sente-se irado? Por que? O porquê da ira dele. Verso 19 e verso 20... Falam de uma forma muito específica a respeito disso, dessa, do porquê dessa ida de Deus. Porque Deus colocou o conhecimento dele à disposição, para que as pessoas pudessem conhecê-lo. Olha o que o texto nos diz. Pois o que de Deus se pode conhecer é manifesto entre eles. Perceba duas coisas muito interessantes: o que de Deus se pode conhecer, ou seja, o que é possível conhecer de Deus. Que Deus quer que as pessoas conheçam, que é o básico, que é o que nós veremos no próximo versículo, São, é, é simplesmente espetacular. E é possível conhecer, por quê? Porque Deus lhes manifestou. Rapaz, olha só que coisa fascinante, voa. Eu estou falando do passarinho que estava voando ali assim. Já imaginou a gente fazer coisas, quer dizer, nós temos feito coisas parecidas, eles só não se reproduzem. Então é bem interessante, sabe? A gente faz o passarinho voando e tudo mais, de qualquer forma. Percebe o contexto? Deus está falando, o que, o que é possível conhecer de mim através da criação, eu fiz questão que as pessoas soubessem. Bem reto e direto, bem claro. Deus manifestou. Mas olha o verso 20, como Deus coloca isso de uma forma espetacular. Pois desde a criação do mundo, ou seja, desde Adão e Eva até agora, ah, os atributos invisíveis de Deus, e aí Paulo menciona dois específicos, que é o que se pode conhecer por meio da criação. Seu eterno poder e sua natureza divina têm sido vistos claramente por meio, uh, sendo compreendidos por meio das coisas criadas, de forma que essas pessoas elas são indesculpáveis. Ou seja, a razão da ira de Deus é que Deus se revelou, Ele deixou claro. Não tem como. Eu Deus fala Senhora, assim, isso aqui. É sinal de inteligência. Se você quer conhecer um pouquinho mais, vai hoje à tarde lá aprender um pouquinho mais sobre o design inteligente que nós encontramos na natureza. Planejamento. Complexidade. Isso não surge por acaso. No entanto, essas pessoas abandonam essa ideia de que Deus é o autor por trás de tudo isso. E o que acontece? Aí nós temos que ver por que Deus está tão irado assim nessa manifestação dele. Ou seja, o que Deus de Deus se pode conhecer é manifesto entre eles. É por isso que eles são indesculpáveis. E as duas coisas que Paulo cita são muito interessantes. Eles assim, primeiramente, que os atributos invisíveis de Deus são claramente vistos. Então, como que algo invisível pode ser claramente visto? Deixa me dar um exemplo e daí eu vou discutir um pouquinho mais o contexto. Um dos atributos invisíveis de Deus é ser eterno. Isso não é visível, não tem como ver. Ah, Deus é eterno, como é que eu sei que Deus é eterno? Ou, pior ainda, o que significa ser eterno? Para que eu e você entendêssemos o que significa ser eterno, que é um atributo invisível de Deus, Ele criou o tempo. Agora, tendo criado o tempo, eu consigo entender o que significa ser eterno eterno olha que coisa fascinante sem usar o conceito de tempo não pode usar o conceito de tempo me explique o que significa sempre não pode usar o conceito de tempo deixa eu pegar o outro lado o negativo tente explicar o que significa nunca imagina Deus chegar para a gente se Deus não tivesse criado o tempo e ele dissesse o seguinte eu sempre existi não faria sentido. O que significa sempre? Deus iria dizer: Eu nunca deixei ou deixarei de existir. Senhor Deus, o que significa nunca? Percebe como Deus foi brilhante em ter criado o tempo? Ele criou o tempo para que nós entendêssemos, para que nós víssemos um atributo invisível dele. É por isso que pessoas têm, fazem uma confusão muito grande, né? chegam para mim e falam assim. Quando que Deus veio a existir? Eu falei assim: não, eu vou fazer uma proposta que é mais complicada ainda. Quando o tempo foi criado? Você assim, não pode usar o quando porque ainda não tinha tempo. Rapaz, agora ficou legal, né? Pra a gente entender um pouquinho quem é Deus. É espetacular esse nosso Deus que cria essas coisas para nós entendermos quem ele é, os seus atributos invisíveis para nós entendermos quem é Deus. Você já imaginou que Deus criou o tempo para que nós entendêssemos o que significa ser eterno? Deus não criou o tempo para a gente criar relógio. Deus não criou tempo para a gente fazer fábricas de relógio e ganhar dinheiro com tudo isso. Não, ele criou o tempo para que nós entendêssemos um dos seus atributos invisíveis. E é isso que Paulo está falando, ou seja, Deus faz uma revelação de si mesmo. Ele mostra que a natureza foi trazida à existência... Para refletir quem ele é, os seus atributos invisíveis. Imagina a grandeza do nosso Deus. As pessoas chegam falam para mim: Deus é grande. Eu falo: ah, Amém, irmão, ele é muito grande. Deixa eu fazer uma pergunta para o irmão: Quão grande é Deus? Ah, Deus é muito grande. O irmão, o senhor não falou nada até agora, o senhor só falou que Deus é grande. Continua, vamos para o próximo passo. Quão grande é Deus? Não, o, senhor, o, o irmão não tem noção do quão grande é Deus. Eu volto pro irmão e falo: irmão, até agora o senhor não falou nada. V vamos colocar isso de forma prática. Daqui até o sol são 150 milhões de quilômetros. Eu acho que Deus é grande. Não, peraí, isso é pequeno. A estrela mais próxima da gente está mais além do sol. Está a cerca de 41 trilhões de quilômetros. A estrelinha mais perto da gente. Eu acho que Deus é grande. Mas essa estrelinha mais perto da gente. Se eu sabia que para a gente ir de uma extremidade da nossa galáxia até a outra são 100 mil anos-luz e um ano-luz equivale a 9,5 trilhões de quilômetros, eu acho que Deus é grande. O senhor, sabia, o senhor sabia que a galáxia mais próxima da nossa galáxia está a 2,5 milhões de anos-luz? Lembra que o um ano-luz é 9,5 trilhões de quilômetros. Então, você vai precisar pegar 2,5 milhões multiplicar por 9,5 trilhões. Eu falo para o irmão, eu acho que Deus é grande. O oh, irmão, sabia que o universo que nós moramos deve ter aproximadamente 93 bilhões de anos-luz, então você precisa pegar 93 bi, multiplicar por 9,5 tri, daí você começa a ter uma ideia do universo, fala assim, oh, irmão deixa eu contar para o senhor, você sabia que a Bíblia diz que Deus mediu os céus a palmos, imagina tomar uma bolacha do Senhor Deus para você ver o que acontece, <laughs> terrível coisa cair nas mãos do Deus vivo. Literalmente, percebe? Agora nós começamos a ganhar uma noção de quem Deus é. É por isso que todas essas coisas foram trazidas à existência. Porque quando Deus diz que Ele é grande, Ele não está brincando. Ele é um grande Deus. É por isso que Deus nos convida a trabalharmos com Ele, não é porque nós sejamos capazes, é porque Ele é grande. Não porque nós sejamos inteligentes, mas porque ele é o todo poderoso sábio. Percebe, a natureza foi criada para isso, para que nós entendêssemos quem é esse Deus. É por isso que os homens são o quê? Indesculpáveis. Eu estou falando pessoal, ó. foi colocado um novo observatório, o Webb, e mais alguns meses, em julho, ele deve estar tá totalmente operacional. Rapaz, o que, que a gente não vai ver? As obras das suas mãos. Você fala assim, mas a NASA não colocou esse negócio. A NASA, a ESA e outros grupos aí que trabalharam para montar esse uh, observatório, telescópio. Eles não estão pensando na glória de Deus. Eles não, mas Deus está. Foi por isso que Deus financiou a obra. Foi por isso que Deus deu ideia para esses caras. Vamos fazer um telescópio? Deus fala. Tem que ser um telescópio que nos ajude a ver como foi logo no início. Olha para minha palavra, mas tudo bem, vamos usar o telescópio. Dá a é César o que é de César, dá a é Deus o que é de Deus. Vamos montar o telescópio, vamos olhar lá no comecinho. Vamos ver. É porque o Hubble foi muito interessante, o Hubble consegue ver bem longe. E até agora, o que o telescópio Hubble nos mostrou é que o universo foi criado. Então eles querem ir um pouquinho mais longe e vão ver. Talvez lá longe o universo não tenha sido criado. Porque até onde a gente viu, o universo parece estar completo, complexo e perfeitamente funcional. Parece até Gênesis, capítulo primeiro, quando Deus fala no quarto dia. As pessoas falaram que a gente vai precisar ver um pouquinho mais longe. É por isso que eu estou super animado com o telescópio web. A gente vai ver pelo menos dez vezes mais longe, com mais clareza. Já viu, né? Deus não gosta de coisa míope, eu vou deixar bem claro agora. Vamos colocar um bom telescópio, melhor ainda. Eu vou custear tudo, ter ideias brilhantes, o pessoal vai fazer e sabe o que é melhor ainda? Vai funcionar. Você consegue imaginar o que significa fazer com que um espelho de aproximadamente 1,60m vire? Para um lado, para o outro, para cima ou para baixo, a uma distância de três átomos. Tenta fazer um motorzinho desse jeito. É espetacular o negócio. Está feito, está funcionando de acordo com o planejado. Eu não sei quantos de vocês, mas o que eu orei para que desse certo, para que o negócio não explodisse quando estivesse subindo, sabe? Falei: Senhor, por favor, o projeto foi tão bom até agora. Eu sei que o senhor pode fazer qualquer coisa, mas coloca lá. E não é que Deus manda esse negócio, chega lá no que a gente chama de ponto de Lagrange, o ponto 2, e ele está parado, estabilizado, certinho, tudo abriu do jeito que era planejado. E agora eles só estão fazendo os alinhamentos, dos espelhos e mais alguns meses, tudo funcionando. Para quê? Para o louvor da sua glória, para que aqueles que o conhecem possam olhar para as imagens, para os resultados dessa pesquisa e falar: Senhor, grandes são as tuas obras. Para que a gente possa olhar para todas essas coisas e falar: Não há Deus como o Senhor, percebe? É algo espetacular porque toda essa parte da criação, é isso que Paulo está falando aqui. A natureza, os atributos invisíveis de Deus, todos eles podem ser claramente vistos. E Paulo fala algo aqui muito interessante, que é de uma forma muito específica, quando ele trata de uma característica especial. E essa característica especial que Paulo fala é tanto do seu eterno poder quanto da sua própria divindade. Isso é um negócio muito legal. Por exemplo, o que significa ser ser humano? Qual a diferença entre nós, seres humanos, e os primatas? Ixi, rapaz, agora vamos pegar no meu pé, porque eles ensinam que nós somos primatas. Primatas evoluídos. Eles, eu não. Eu conheço bem a minha família, todos os meus antepassados. Consigo chegar até o primeiro. Tem uns pedaços ali no meio que eu não, não lembro muito bem, mas uh, uh, a partir de Noé para cá, eu não tenho dúvida. Quer dizer, de Noé para lá, tá? até Adão. Percebe? Nós estamos tratando com uma questão. Muito interessante que o texto fala a respeito da natureza de Deus, o que significa ser Deus. Rapaz, como que Deus vai revelar isso para gente? O que significa ser Deus? Imagina eu chegar para um chimpanzé e tentar explicar para o chimpanzé o que significa ser ser humano. Imagina Deus chegar para o ser humano e tentar explicar para o ser humano o que significa ser Deus. Você fala assim, você está comparando a gente com um chimpanzé? Não, eu elevei bastante a gente. Você não tem noção quem é Deus. Se Ele fosse usar o raciocínio dele, com toda a sua sabedoria inteligente, para se revelar a nós, eu e você sairíamos aqui abestalhados, sem ter a menor noção. Nós não entendemos é nada. Mas Deus nos faz conhecer de uma forma bonita. E o exemplo que eu gostaria de dar para vocês é algo muito interessante. Deixa eu começar primeiro dizendo que na língua grega, quando diz que o que se pode conhecer desses atributos de Deus, tanto o seu eterno poder quanto a sua própria divindade, que podem ser claramente vistos sendo compreendidos. Aí é como nós conseguimos ver o invisível por meio da compreensão. Então nós conseguimos compreender. E Deus fala assim: Eu quero mostrar para vocês o que significa ser Deus, a natureza divina, a essência você fala, rapaz, estou pronto, vamos lá senhor Deus. E o que você esperaria que Deus fosse fazer? Te dar um trabalho, um tratado teológico, não é? Olha, estude esses 50 volumes de teologia, não estou dizendo que teologia não seja boa, não é isso que eu estou dizendo, tá? Por favor. Estude esses 50 uh, livrões desse tamanho, mil páginas cada um de teologia, e daí você irá entender o que significa ser Deus. Sem dúvida, através das Escrituras nós aprendemos muito a respeito do que ele gosta, como eu já mencionei, do que ele odeia, todas essas coisas. Mas o que significa ser Deus? Por que, que Deus disse de uma forma tão bonita, tantas vezes no Velho Testamento, não existe outro Deus? Não que eu conheça. Não tem nenhum. Ué, como é que Deus pode fazer uma afirmação dessa? E aí entra a parte que é bonita, porque essa é uma. Evidência que está na natureza. Uh, um dos cursos que eu fiz de matemática, que foi muito interessante, foi estudar geometria. Formas. Isso é muito legal, porque geralmente a gente estuda assim o círculo, né? Por falar nisso, quer ver que legal? Uh, o que seria uma reta? Descreva uma reta em função de um círculo. Hã? É, o diâmetro. Agora, como é que se faz agora? Porque. É... Uh, se você dividir em segmentos, daí não vira mais um círculo. Não é legal? Posso dar a definição de reta? Essa aí precisa levar para casa. Reta é um círculo cujo raio é infinito. Você fala, rapaz, não entendi nada. Isso é normal, fica sossegado, não precisa ir para casa deprimido. <laughs> Ou seja a reta, nada mais é do que um círculo com raio infinito. Estudar figuras geométricas é algo espetacular, é muito legal. A gente aprende muita coisa e eu queria falar de uma delas, que é o triângulo, para a gente poder ver. Estou indo para a reta final. Sabe a parte bonita? Quando nós estudamos um triângulo. Você percebe que um triângulo tem três lados. Para ser triângulo tem que ter três lados. Você já por acaso já viu um triângulo de dois lados? Triângulo de um lado só? Triângulo de quatro lados? Qual é a definição? Qual é a essência? Se for triângulo tem três lados. É por isso que Deus disse: se for Deus tem que ter três pessoas. Não existe Deus de uma pessoa só. Não existe Deus de duas pessoas. Não existe Deus de quatro pessoas. Se for Deus, tem três pessoas. Essa é a essência da natureza divina. Para concluir, olha por quê. Quando nós olhamos a natureza, você percebe que a natureza tem esse padrão: três em um: tempo, passado, presente, futuro, espaço, largura, altura, profundidade. Qual é a base da matéria? Os átomos, prótons, nêutrons e elétrons. Quantas partes tem um próton? Três. Três quarks. Quantas partes tem um elétron, uh, um nêutron? Três partes. Quais são as partículas subatômicas com carga elétrica? Três. São os léptons. Quantas partículas subatômicas sem carga elétrica? Três. Os neutrinos. Quais são, assim, os três estados básicos da matéria? Eu não vou entrar no plasma, porque aí você tem um monte de coisa juntos, tá? Sólido, líquido, gasoso. Quando você estuda a música, quais são as três partes? Melodia, harmonia, ritmo. Eu vou deixar você fazer o resto da pesquisa. Você vai perceber que a natureza, ela é três em um. Essa é a razão do porquê... Da ira de Deus. Ele se revela. Está na natureza. Num simples feijãozinho, até as galáxias mais distantes, até as menores partículas subatômicas que nós estudamos. Você acredita que tudo isso é fruto do acaso? Não faz sentido. Isso é projeto de um grande designer. Se você pensa que Deus não entende de física, química, você está errado. Vamos orar. Querido Deus, nós somos gratos a Ti pela Tua criação. Obras das Tuas mãos. Especificamente, eu quero dar muitas graças ao Senhor. Muitas graças ao Senhor por ter trazido tantas pessoas à existência que estudam de uma forma específica as obras das Tuas mãos. Para que nós possamos transmitir aos outros o significado das obras das tuas mãos, a grandeza delas, a complexidade, a beleza, a sabedoria e o poder para tê-las trazido à existência. Senhor, nós rendemos muitas graças a ti porque o Senhor é, porque o Senhor fez questão através da natureza pudéssemos entender muitos dos teus atributos invisíveis. E Senhor, ajuda-nos a nos alegrarmos nisso. Ah, no meio desse mundo tão confuso que nós vivemos, eu peço a ti, ó Deus, ajuda-nos a sermos testemunhas fiéis, falando de uma forma clara, simples, reta, objetiva a respeito da criação, que o Senhor trouxe todas as coisas à existência. E ó Deus, nós rendemos glórias ao Senhor, damos graças a ti, porque como o Senhor mesmo disse na tua palavra, não há Deus como mim mesmo. O Senhor é Deus. O Senhor é o Grande Deus. Permite a Deus que continuemos no meio dessa geração confusa, revoltada contra o Senhor, sermos instrumentos úteis nas Tuas mãos para o louvor da Tua glória, para falarmos e testemunharmos a respeito da verdade em todas as áreas. Continua abençoando esse evento, Pastor Euder, todos aqueles que fazem parte. Do pacote todo e esse evento continue para o louvor da tua glória. Se assim, nós oramos humildemente no nome daquele que trouxe a todas as coisas à existência. O projeto todo foi da Trindade, mas ele, é o responsável, para fazer com que todas as coisas estivessem vindo à existência. O próprio Senhor Jesus. Em nome dele nós oramos.